Porque existem crianças, tios, mas não têm o conhecimento do que é o desenvolvimento aonde pode chegar. E nós conhecemos a Carol e apresentamos o trabalho para Carol, né? Apresentamos o Kaique para Carol. E desde então o Kaique começou a se envolver nas dinâmicas que a Carol fazia, sempre levando uma palavra, sempre explicando o conceito de educação, o conceito de olhar o próximo, o conceito de amar, o conceito de respeitar, o conceito de pré-julgar. E aí foi quando nós nos falamos e eu achei super interessante, porque a ansiedade vem junto com isso, a família se desenvolve, como é que eu vou te dizer? Não, não chega a ser um sofrimento, mas uma ansiedade tamanha no que vai ser amanhã, como vamos desenvolver Ele essa criança até aí foi vai passando, ficar né? sem a gente, é.